não tá dando umas travadinhas? Você tá com close comigo no telefone, é isso? Volta, só. Ah, cuidar da vida. Cheio, vou passar olhando a Aricanduva daqui a pouco, meu amigo. Vamos lá. Oi, amor. Não, para, cuida da sua vida, eu não moro ali, não. Olha, gente, o pessoal querendo me queimar que mora na Aricanduva, eu moro na Sapopemba mesmo. Ai, tem caravana na Sapopemba? Que lugar, Jardim Grimaldi? Ai! Não, então eu não tô morando tão ruim, gente. Para de Antônio Vilela, gente. Ali é praticamente Walking Dead à noite. Você olha aquele buraco e só... É babado, amor, eu conheço. Solta uma faixa. Vamos começar com a nossa noiva, porque ela é poderosa. Eu quero ver você arrasando, tá? Faixa 19. Soltou, DJ. Oba, oba, DJ. Vai lá, mulher. É a dança hoje, hein? Fica de costas só pra dar um efeito. Quando fizer o prepara, você vira. Segurou? Dá uma pausa. Segurou? Uma pausa. Ó, de costas, mexeu de levinho, virou aí, prepara, virou, o povo grita, tá, gente? Vai lá, soltou. Vai lá, minha noiva, ó, sua mãozinha. Ó lá, gente, dia 25 vai ter um show dela lá no parque.